Rainha. Tu manda cá. Eu não sei. People. Wow. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sidney. Happy birthday to you. Woo! And it's still going. Happy birthday to you. Champagne shower! Tudo doido, Matuma. Tá tudo doido. Não. Yes, good. Em 10 minutos a manhã deve estar. Tu estás a seguir toda. Pois, tu estás a seguir. Yes, cut. Agora é só para. É pá, tu segue o meu conselho. Ainda há dias ouvi aqui uma história. Sim, digo. Dona Maria, cuidado. Oh no! No, I miss. You missed it? Yeah. Oh no! I miss, yeah. Now I don't miss. A tua carteira. Não aguardaste. Já está? Já está! Uau! Ok! It's you, eh? Já passou! Ok! 8, 7, 6, 5. 4, 3, 2, 1, Happy Birthday! Wait. No. Yeah. Chin chin. Yeah. Olha, digo-te uma coisa. Foi a Matumba? Foi a Matumba? Oh, Matumba! Queremos bolo. Epa, ó Cid. Queremos bolo. Why you want this? Ok. Ei. Estou à espera, pá.
Olha lá para ali. Olha lá, que tio para mim. Tio. Não, olha a guarda. Matou, matou o bolo. Alguém me ajuda? Quero o bolo, matou o bolo. Amor, como? O que é? É para mim. É para te, não, é para distribuir para as pessoas todas. Vá lá. Ah, eu aceito. Tu tens de comer? Oh. Ok, quais é que és, Carlos? Lá, tio, que está magrinho. Olha, pega, as belas princesas. This is for me, Cindy. Thank you. Yeah. Yeah, show me, show me. Yeah, show. Yeah. They're gonna open it. Yeah. Happy birthday. Cool moon. Grand postal. Wow. All together, together. É o D. Thank you. Espera. Vai Maria, vai Maria. Vai Maria. Vai Maria. Lá vai o. Está muito calor, não é? Toma, não sobra nada para ti. Não, mas eu acho que é. Mas ela não vai querer. Tu não dás um bocadinho de bolo à Matumba, Maria? Já que é pecado, pecado nas férias. O chocolate não, o outro. Chocolate, só sobra o outro. Coitada. Não, o chocolate não, o chocolate não. Chocolate para os animais não. Ah, não? Não. O garrafa é forte também. Pronto, está ok. Benfica, Angense Pauok. Benfica, vai passar. É pá, vais ter que dar outro. Vais ter que brindar, João. Vais ter que brindar. Can you check your clock, okay? João. Another kiss. João, another kiss. Tomorrow. Not tomorrow. Come on. One more day. Amanhã. Não. Não acredito. Você ouvia a Tia Aquina no Pacífico? Olha! Não acredito! Não se enganarem! Não é com este! Olha, não é com alguém a este é para o aos pés! E você ouvia a Tia Aquina no Pacífico? Há de trazer aquele de Videiras do Quem é que me enganou? Traz lá aquele de Videiras do avô! Não, mas... Já tomei banho três vezes! Ah, olha agora, está direitinho. Mas diga lá que conhecer a Tia Aquina pessoalmente, não é? Isso é diferente. Conhecê-la pessoalmente. Conhecer a Tia Aquina pessoalmente. Vamos lá.